Tadinha, não grita. Não grita, acho que não vai acontecer nada de mal. Ana, o que é? Não grita, não. Sem violência, moço, por favor, não. Sem violência. Não. Que violência? O quê, Lola? Eu não sou homem de violência, eu sou até bonzinho, senhor. O que, que o senhor quer? O que, que o senhor quer? Pode levar o que o senhor quiser. Leva tudo eu que eu... Eu quero saber do garotão, o tal de Lucas. Cadê ele? O Lucas não está em casa, ele não está. Ele e a mulherzinha dele, a Cláudia, onde é que eles foram? Ele não está em casa. Não mente pra mim, dona. Eu não tô mentindo, por favor. Sem violência, com violência, não. A senhora tá sozinha aqui em casa? Eu tô sozinha. Tá mesmo? Pode levar o que o senhor quiser. Olha, só não mente pra mim, não, hein, dona? Não tô mentindo, moço. Pode levar o que o senhor quiser. Então a senhora me desculpe, meu mau jeito, mas eu vou pedir pra senhora levantar daqui e a gente vai conferir pra ver se ela tá sozinha, vai? Anda, tô mandando! Não tem outros cômodos na casa, não, dona? O senhor já viu tudo que tínhamos. E os empregados? Os empregados ficam lá fora. Os quartos são lá fora e eles não ouviram nada. Pode ficar sossegado, eles não ouviram nada. Ai, ai. Sabe, dona? Nossa Senhora Aparecida, viu? Nem no cinema vi uma casa bonita quanto essa aqui, viu? Que luxo. Quem é o senhor, hein? Vocês devem ter muita grana, né? Quanto é que a madama fatura por mês, hein? Hã? Grana! Quanta grana entra na conta da senhora todo mês? Ah, moça, eu não sei. Ah, tá vendo? Não tô dizendo, não sabe. Nem sabe quanta grana tem, ou não é? O que que o senhor quer de mim? Mas o senhor diga, o que que o senhor... É uma boa pergunta, o que que eu quero, né? Sabe que eu tô pensando em muita coisa, viu, madame? Mas muita coisa... O que que é aquilo lá? Aquilo é a biblioteca. Então vamos pra lá, vai, vai, vai. Vamos pra lá. Ô, titia, senta aqui, ó. Aqui. Ia ser um desperdício, né, dona? Mas a senhora vai ficar bem quietinha aqui, tá? De costas pra porta até eu voltar, entendeu bem? Entendi.